Meu nome é Alcelo Tavares, sou professor, consultor, sou escritor, mas primeiramente, antes de eu fazer o convite a vocês, eu queria parabenizar a todos por estarem aqui, né? Eu queria inclusive que vocês dessem uma salva de palmas para vocês mesmos, por gentileza. Porque eu vou dizer uma coisa, meu irmão. Para mim foi difícil subir isso aqui, viu? Rapaz, foi cruel. Mas graças a Deus, foi muita bênção estar aqui. É a segunda vez que eu venho na Lolaia. Eu agradeço até o Ezequiel. Deve estar por aí. E fiquei apaixonado por tudo isso aqui. Eu queria convidar vocês, vai ter a reunião da associação. Eu sou o criador de um projeto chamado Ceará Mundo. É um projeto que vem há 9 anos, trabalhando no lado social, desenvolvimento humano, cultural. E é um projeto que vocês podem pesquisar aí na internet, vocês vão ver muita coisa bacana. E esse projeto nós nunca tivemos apoio político ou empresarial. Então ele é levado, tudo que vem acontecendo é através do povo, é através de união realmente, e conhecimento, troca, construção. E aqui, Irauçuba, hoje, nós estamos já com algumas associações desenvolvendo atividades e eu quero trazer para cá. Evidentemente, hoje a Ceará Mundo pode ofertar para vocês, nós temos para ofertar cerca de 20, 27 palestras de desenvolvimento humano com certificados, 22 cursos, entre eles 5 profissionalizantes, e 10 projetos de desenvolvimento humano, econômico e também de geração de renda. Evidentemente, como eu falei, o que é que nós temos, projetos, eu não posso pegar um projeto simplesmente em qualquer associação e simplesmente jogar. Cada associação que eu estou conhecendo, existe potencialidades diferentes, são situações diferentes, são oportunidades diferentes, são culturas às vezes diferentes. Então eu preciso conhecer e junto com a comunidade eu vou levar tudo que eu tenho. E aí cabe à comunidade decidir juntos com a Ceará Mundo o que a gente vai implantar, o que é que dá para ser implantado, né? Porque nem todos os projetos cabem em todas as associações. A gente tem que avaliar uma série de fatores. Quantos jovens tem aqui? Qual o mercado de trabalho? Como a gente pode conseguir renda para cá? Como eu consigo? E tem um projeto muito interessante, tudo vai ser falado na associação. Né? E esse projeto que eu vejo aqui na Lolaia é um projeto que eu não posso falar agora, mas eu acho que pode gerar. Inclusive, eu estive conversando com o prefeito, tive o prazer de conhecê-lo e conversando com ele. Ele tem algo em comum que eu estava pensando. E ele disse que já desde o primeiro mandato que ele queria fazer. E nós estamos conversando. Mas de antemão, falo que eu vou brigar. Eu acredito que a gente venha fazer esse projeto. E eu vejo aqui uma grande potencialidade aqui na Lolaia para ser feito. Isso exige uma série de fatores. Mas se vier participar da reunião, eu convido, venha, porque é necessário e importante cada um participar. Né? Eu venho com alguma coisa para oferecer. Mas eu preciso saber que às vezes tem mentalidade diferente. Será que eu tô a propor, eu quero aceitar essa proposta? Como nós podemos modificá-la? Eu não sou eu que vou falar, eu venho com coisas para oferecer. E agora, cabe a cada um e à comunidade local, junto comigo, a gente estudar e analisar. Então, venho de coração, são projetos, como eu falo, pesquisa. São 9 anos de Ceará Mundo, hoje eu moro aqui. Né? Hoje eu sou Iralcibense, casei com a Iralcibense, minha filha nasceu. A lua está com 30 dias, uma bênção, a Hanna. E eu estou tão apaixonado pela lá que eu já disse, eu quero morar aqui, eu vou subir. Né? Pessoal estão descendo, eu quero subir. Isso aqui é lindo demais. Pessoal, muito obrigado. Quando é a reunião? Segundo sábado, né? Dia 13. Eu vou estar aqui. Então, quem puder vir, jovens, venham, eu acho muito legal, tem muitos jovens aqui, venham para cá. Tá bom? Obrigado, pessoal. Um abraço.